sou jurista, mas essa decisão é surpreendente, né? Porque Ministro, o teto de gasto é uma medida constitucional, é um limite estabelecido por maioria de 60% dos parlamentares. O orçamento é uma prerrogativa do Congresso, você não pode aprovar, e é assim no mundo civilizado, despesa sem autorização legislativa. E o que o ministro fez foi exatamente, com todo respeito, desprezar tudo isso. Sob um argumento, pode até ser procedente o argumento, mas não se enquadra nas regras do processo orçamentário mundial, que é o seguinte: é porque é o mínimo essencial. Então, esse mínimo essencial não tem que obedecer nenhuma regra fiscal. Com todo respeito pelo ministro Gilmar Demer, isso é uma barbaridade, não é? Se for assim, não tem mais regra, basta você rotular um gasto como sendo imprescindível, como sendo essencial, e isso não obedece a nenhuma regra orçamentária.